E aí galera, beleza? Marcos André, mais um vídeo aqui pra você. Gente, eu tô com essa XRE aqui 190. Ela apareceu aqui de um cliente com um barulho muito estranho aqui na parte do motor. A gente vai ligar e vocês vão ver, vão escutar aí o barulho do motor aí pra gente ver. A gente tem assim, nós só vamos ter a certeza 100% quando a gente abrir, mas tudo indica que vai ser o rolamento do eixo primário aí da embreagem. Ela tem hora que faz e tem hora que não faz. Olha aí o barulho, galera. Voltou o barulho de novo. Olha aí o barulho. Então tudo indica que vai ser o eixo primário aí. O eixo da embreagem, o rolamento do eixo primário, né? Perdão aí. Então a gente vai estar abrindo aqui e analisando com mais detalhe aí, pra vocês verem. Então galera, a gente já adiantou o procedimento. A gente já tirou aqui pra gente ter a certeza qual é o rolamento. E a gente já tirou a tampa aqui. Então a gente vê direitinho, ó. A folga está muito grande aqui, ó. Vocês analisar, ó. Muito grande mesmo. Então, ou seja, aqui é o rolamento do eixo primário. Então a gente vai ter que realmente retirar o motor aqui do chassi e abrir o motor aí 100% aí, pra gente fazer a substituição desse rolamento. Galera, o motor já tá fora aqui do chassi, a gente já tirou, tá fora aqui, já tiramos da moto. E aqui a folga, muito grande aqui da campana. Então galera, a folga aqui tá muito grande mesmo. Muito grande mesmo a folga aqui. Então a gente tem que fazer a substituição, querendo ou não tem que fazer. Então a gente vai desmontar o motor agora, vamos começar a parte de desmontagem aí do motor. E aí a gente vai abrir caixa de marcha. Esse rolamento ele fica no eixo primário aqui da caixa de marcha, né? Ele fica mais ou menos bem aqui assim. E esse rolamento só tira se abrir 100%. Então a gente tem que fazer esse tipo de serviço aqui, né, pra gente fazer a substituição. Então a gente vai voltar aí, lembrando a vocês que o rolamento só compensa se botar original. Não adianta botar um similar, um paralelo. Tem que ser original, porque se você botar um paralelo aqui, um similar, o que pode acontecer, às vezes pode ser que não vai dar muito certo e você vai ter que fazer o serviço tudo de novo. Então toda vez que você for fazer um tipo de serviço, principalmente na parte de baixo, né, a parte de força não é nem tanto, agora a parte de baixo certo é botar original. Rolamento, alguma engrenagem, caixa de marcha aí tem que botar original, para você não ter dor de cabeça aí futuramente. Aí ó, o cliente veio buscar a moto aí, ó. Bota a marcha aí, acelera, vai, solta. A marcha, o barulho que fazia. Solta a embreagem um pouquinho que ela fazia quando soltar, né? Solta. Aí ó.
100%, olha o cliente aí, ó. 100%. Olha pra cá. Aprovado e indico. Valeu.